Tô aqui, Aaron Keener, o filho pródigo da First Wave. Normalmente eu faria isso cara a cara, mas não tenho 100% de certeza de que lado você fica. Você age de um jeito na frente da senhorita Lau e de outro totalmente diferente quando não está na coleira. É uma contradição interessante. Sabe, eu acho que no fundo você entende. Você sabe que as antigas regras, leis, governos, essas coisas morreram no Black Friday. Mas os mercenários, os condenados, os espertos e os bons o suficiente para pegarem o que precisam, eles vão sobreviver. Eu vou prosperar. E você também poderia, mas fez um juramento, não foi? Você tem um dever. Essas são duas maneiras de dizer que sua consciência tá te fodendo. Se pergunte uma coisa. Quem conquistou o direito de te dar ordens? Sabe quantos agentes morreram para segurar a zona cega só pro alto escalão desistir e erguer um muro em volta dela? Não acredita em mim? Vai lá e veja com os próprios olhos. Mas agora as pessoas para quem trabalha são irrelevantes. Amherst mudou o jeito de jogar e eu tenho a visão para vencer. Eu tenho Chernenko, tenho uma impressora de DNA e um livro de receitas muito interessante. Vou criar minhas próprias regras. Devia pensar em se envolver nessa parada. A gente se vê. Agente, as informações que encontrou no laboratório eram a cereja do bolo. Já podemos completar o enigma. Mas conseguimos mais algumas informações. Uma voz do além. Escuta o que o Amherst tem a dizer. Você está olhando para o vírus da varíola. Um dos patógenos mais mortais da Terra. Durante séculos, fez o incrível trabalho de manter a população humana sob controle. Mas os tempos mudam. E, às vezes, a Mãe Natureza precisa de uma ajuda para melhorar suas criações. Como, por exemplo, acelerá-las um pouquinho. Torná-las contagiosas, quando deveriam estar incubando em um hospedeiro. Ou torná-las mais letais. Eu não cheguei a essa abordagem sozinho. Meu amigo Vitali é um dos pioneiros na área. E a ideia existe há anos. Genoma em forma de dados. Olha, depois de digitalizar o DNA, ele se torna infinitamente mutável. Podíamos criar cerca de 1000 variações virtuais no tempo que leva para cultivar uma geração de patógenos em laboratório. E podíamos escolher as melhores combinações, as mais letais. E fazê-las reais. É assim que se cria um vírus matador. Misturando o código genético de outras doenças, você joga a letalidade e a virulência nas alturas. O objetivo era uma taxa de mortalidade de 90%. Não tenho certeza se meu veneno verde vai chegar a isso, mas honestamente, isso são apenas detalhes. Contanto que a maior parte da humanidade desapareça, a Terra vai ter uma chance de lutar. Teoricamente, é a tecnologia que está matando o planeta. Mas não é esse o caso, na verdade. É a ganância que impulsiona a tecnologia. Mas algo engraçado aconteceu no caminho dos mapas de genoma de $100 e brinquedos plásticos impressos em 3D. Alguém percebeu que essas tecnologias podiam ser adaptadas, modificadas para o bem maior. Eu. Agora, meu vírus vai fazer o que a natureza sempre fez. Decidir quem vive e quem morre. E se ela decidir que eu devo morrer, que seja. No mínimo, vou ter companhia. Seleção natural em sua melhor forma. Com uma pequena ajuda de manipulação genética. São apenas dados, sério. A vida é só um método de processá-los. Do mesmo jeito que processei o genoma da varíola no meu laptop. E quem pode afirmar que esse não era o plano desde o começo? Se
por um milagre sobreviver ao veneno verde, então a natureza decidiu. Você merece viver. O resto de nós não deveria e não vai. Boa sorte. Vejo vocês no inferno.